Olá, segue nossas antenas aqui para em parceria com a Aquário, que nos fornece a base aqui magnética, tá? Aqui o conector, ó. É uma antena dual band, tá bom, ó? Para uso em rádios VHF ou HF, faixa de 200 MHz, na faixa de 300 MHz, tá bom? Vai com o conector padrão aqui, ó, com cabo de 4 metros, o HF macho aqui, tá? E vendemos também personalizados aqui com conectores BNC, TNC, BNC fêmea, SMA macho, fêmea. Temos para quase todos os tipos de rádios móveis e HTs, tá bom? Então basta você informar qual o seu modelo aqui e nós fornecemos aqui. Trocamos o conector para o uso do seu HT aqui, personalizado, tá bom? Um ótimo produto, ao cabo de 4 metros, uma base magnética robusta aqui. Suporta mais de 150 km/h, pode ficar bem mais larga que as importadas, né? E o ímã também mais forte aqui. E vai com a nossa antena aqui, ó, dual band. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. E vendemos antenas padrões também, que vai com a tabelinha para você ajustar na sintonizar, né, sua frequência adequada aí, caso você só tenha uma frequência, dois canais, três canais. Vai com o conector padrão UHF e uma antena padrão aqui, tá bom, ó? Caso deseje comprar as outras aqui, basta perguntar, nós informamos um link aí para você poder comprar e pagar também. Antenas Dual Band da marca Sergitech. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Vamos aproveitar o gancho hoje também, que hoje é dia dos professores. Eu muito obrigado a todos os professores que de alguma forma ou outra acabaram, né, contribuindo com a minha formação aí. E a pessoa que sou hoje. Muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Aproveitando, não se esquece de se inscrever no nosso canal e deixar seus comentários. Valeu aí. Um abraço e até a próxima aí.